comigo sou de vidro escurecido, encobro a luz que me habita, não por ser feia ou bonita, mas por ter assim nascido. Sou de vidro escurecido, mas por ter assim nascido, não me atinjam, não me toquem, meus amigos, sou de vidro. Sou de vidro escurecido, tenho fome. Amorologia. Dia desses, na sala de aula, uma aluna disse que em algumas universidades americanas já existe a disciplina felicidade. É verdade. Parece que estamos precisando aprender conceitos que deveriam ser práticas naturais para qualquer ser humano. Isso me leva a uma canção maravilhosa que me deixou literalmente de queixo caído, encantada. La Volonté, de Regina Spector. Nossa, é uma lição e tanto para essa professora aqui, cansada de guerra. Primeiro, para limpar a alma, esvaziar a mente, né, de tantas informações superficiais, toda a sorte de acontecimentos estagnados, acúmulo de notícias e notícias velhas. A canção nos convida a ir ao cinema e cantarolar uma música sobre nada, sobre absolutamente nada. Absolutamente nada. Aí, a certa altura da canção, não sei antes de dizer que incurável humanista você é, muitas e muitas vezes, a cantora, com voz professoral, como se numa sala de aula, pede: classe, turma, abra o livro na página 42. E aí, como quem desenrola um fio de sabedoria, nos convida a estudar. Mas estudar o quê? Estudar tudo. Estudar o que achamos que já sabemos. Estudar, de novo, as pequenas e as grandes coisas que, de algum modo, negligenciamos. Numa tradução literal, precária, a canção recomeça sugerindo, mais ou menos, porco-espinhologia, chifreologia, carrologia, ônibusologia, terologia, aviãologia, mãeologia, paiologia, eulogia, beijologia, por favorologia, desculpiologia, perdoeologia, amorologia e por aí vai. E foi assim, com essa liberdade poética precisa, que Regina Spector me pegou de jeito. Ela está certa, é claro, é disso que precisamos. Cada um e cada uma de nós deve se tornar mestre e aluno, aluna, desse reaprendizado de tudo que nos cerca, de absolutamente tudo e todos que precisam fazer sentido para nosso viver genuíno. Creio que essa é uma lição que nós devemos reaprender a ensinar por toda a vida. É? Tenho fumo por vestido, mas por assim ter nascido, não por ser feia ou bonita, envolvida no que digo, encobro a luz que me habita.